Novena de São Francisco de Assis. Nono dia. Rezemos para sermos um com Deus. São Francisco, rogai a Deus para que sejamos cada dia mais parecidos contigo, consolando mais, compreendendo mais, amando e doando-se mais, pois assim receberemos a graça de Deus e seu imenso perdão, porque assim um dia, abençoados, estaremos em paz, na eternidade, nos braços de Deus. Por um mundo mais semelhante à vontade de Deus, rezemos a São Francisco de Assis. Senhor, fazei de mim um instrumento da vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Que São Francisco de Assis nos ajude a sermos calmos e humildes de coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo e pela intercessão de São Francisco de Assis. Amém. Por um mundo mais semelhante à vontade de Deus, rezemos a São Francisco de Assis. Que São Francisco seja um elo para nos aproximarmos de Deus. E que ele nos traga esperança, paz, fé e amor. Que Deus abençoe nossa vida hoje e sempre. Obrigado por rezar conosco. Curta o vídeo e inscreva-se no canal. Para continuar rezando, clique em uma das orações que aparecem em sua tela. Oração e harmonia. Obrigado por rezar conosco. Amém.